Veja essas mãos, cara, baby, eu posso comprar. Todos esses sapatos, cara, baby, eu posso te dar. Tenho quatro coisas, tem covardia gostosa. Ultra nego ao capote, eles falam o meu nome. Eu trabalho com carne, nego, eu tô vendendo quilo. Esse cara vende muito, mas eu tô vendendo quilo. Não confio em vagabundo, que querem chupar meu filho. Paguei um atirador, ele veio.